E aí galera, 100%, vamos passar para vocês hoje uma técnica para aumentar a força e o volume dos bíceps. Vamos trabalhar uma série forçada e visando o aumento de carga do atleta. Vamos usar aqui uma experiência aqui com um garotinho e aí vocês vão pegando e vou passando o método que vocês vão fazer esse treino para aumentar a sua força de bíceps. Se liga no foco do treino aqui agora, galera, acelera. Geralmente faz busca direta com 10 quilos de cada lado. O que nós vamos fazer? Para forçar ele a ter um pouco mais de potência nos músculos, vamos aumentar essa carga e vamos ajudar ele nesse auxílio para ele ter esse desenvolvimento dessa força. Beleza aí? Beleza. Vamos embora, Major. Já está aquecendo o garotinho. Faça a carga com a mulher. Alonga bem o bíceps. Vamos começar, meu irmão. Você nota que o auxílio é bem suave. Deixa ele forçar. Inspira. Começando a chegar no estímulo de força que a gente quer. Se não, falha na técnica. Segura. Você vai aumentando o auxílio. Não para, agora. E agora que para algum lugar. Você deixa ele no meio ali e faz ele terminar a série. Bora, meu jovem. Segura, negão. Bora. Agora ele já não está colhendo na carga que ele já trabalha normalmente. A força dele está grande. Bora, bora, bora. Mais um, bora. Mais um. Enquanto o atleta está rendendo, você manda a repetição a ele. Aí, garotinho. Aí essa série você pode trabalhar duas ou três séries para estimular essa força dele. E aí ele segue com o treino normal. Beleza? E aí, mano? Pegou um pouquinho? Boa pra caramba, valeu. Então, acelerado, galera, essa dica desse vídeo. Deixa aquele like, pode se inscrever no canal e deixe sugestões para a próxima. Beleza? Valeu. Falou, Igor. Valeu.